Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditado, o programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Hoje nós temos a alegria de ter conosco a nossa irmã Claudete, que vai partilhar a Palavra de Deus para nós. Vamos, antes da meditação, pedir a intercessão da Virgem Maria, para que a gente acolha esta palavra com o coração aberto e alegre. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que alegria estarmos novamente com o programa Palavra de Deus Meditada. Quero convidar você a pegar a sua palavra hoje, lá em Gênesis capítulo 13, do versículo 5 até o 18, que fala assim para nós. Ló, que acompanhava Abrão, possuía também ovelhas, bois e tendas, e a região não lhes bastava para aí se abastecerem juntos. Por isso, houve uma contenda entre os pastores dos rebanhos de Abrão e dos rebanhos de Ló. Os cananeus e os fariseus habitavam então naquela terra. Abrão disse a Ló, rogo-te que não haja discórdia entre mim e ti, nem entre nossos pastores, pois somos irmãos. Eis aí toda a terra diante de ti, separemo-nos. Se fores para a esquerda, eu irei para a direita. Se fores para a direita, eu irei para a esquerda. Ló, levantando os olhos, viu que toda a planície do Jordão era regada de água. O Senhor não tinha ainda destruído Sodoma e Gomorra, como o jardim do Senhor, como a terra do Egito ao lado de Soar. Ló escolheu toda a planície do Jordão e foi para o Oriente. Foi assim que se separaram um do outro. Abrão fixou-se na terra de Canaã e Ló nas cidades da planície, onde levantou suas tendas até Sodoma. Ora, os habitantes de Sodoma eram perversos e grandes pecadores diante do Senhor. O Senhor disse a Abrão, depois que Ló o deixou, levanta os olhos, e do lugar onde estás, olha para o norte e para o sul, para o oriente e para o ocidente. Toda a terra que vês, eu a darei a ti e aos teus descendentes para sempre. Tornarei tua posteridade tão numerosa como o pó da terra. Se alguém puder contar os grãos do pó da terra, então poderá contar a tua posteridade. Levanta-te, percorre a terra em toda a sua extensão, porque eu te hei de dar. Abrão levantou as suas tendas e veio fixar-se no Vale dos Carvalhos de Mambré, que estão em Hebrom. E ali edificou um altar ao Senhor. Palavra do Senhor, graças a Deus. Essa passagem hoje da Bíblia vai falar de Abrão, pai Abrão. Vai falar sobre o Deus de Abrão. É um diálogo e um momento da vida de Abrão que nós estamos relatando hoje. Onde Abrão separa de um parente seu, né? Dividem, digamos assim, uma sociedade, cada um vai para um lado. Naquele momento, Abraão estava com as suas dificuldades, estava com aquele problema para resolver, e Deus colocou no seu coração, oferece para ele, né? Uma parte aonde ele quer ir, tudo na paz, digamos assim, e ali eles resolveram a situação. Como nós que vivemos aqui nessa terra, meus irmãos. Quando a gente vê um servo de Deus, um homem escolhido de Deus, como Abraão foi, e ele estava vivendo uma situação de dificuldade, né, que ele tinha que resolver, eu e você também vivemos isso na nossa vida. Quantas situações nós vivemos, vivenciamos, temos que resolver, temos que ser homens e mulheres de decisões. Assim como os servos de Deus foram, através do tempo, a sua época, cada um com as suas lutas, cada um com as suas dificuldades, cada um com aquilo que precisava resolver no seu dia a dia. E a nossa vida não é diferente da deles. A diferença da nossa vida é se nós não nos colocarmos na presença de Deus. E olha o que a palavra de Deus vai falar para nós. Depois que resolveu esse problema, Deus vai falar para Abraão. Deus vai falar para ele ir para outros lugares. Deus vai falar para ele que está com ele. Deus vai falar para ele que ele teria uma grande descendência. Deus vai falar para ele da prosperidade. Deus vai falar para ele que ele estava com o seu servo e que ele não precisava se temer, que ele poderia somente confiar, escutar e fazer.
E olha o que a palavra vai falar: levanta-te, levanta-te, percorre a terra em toda a sua extensão, porque eu te hei de dar. Eu tenho certeza que eu e você hoje podemos ter passado um dia muito difícil. Talvez você esteja vivendo um casamento difícil, talvez você esteja vivendo uma situação onde os seus olhos não enxergam soluções, onde você não consegue ver um novo sentido para a sua vida, talvez você esteja vivendo um momento de depressão, um momento assim de dificuldade financeira, que você não sabe para onde ir, que rumo tomar, o que fazer. Né? E o Senhor hoje vai falar para mim e para você: levanta-te, sai, olha para o lado, sai desse lugar onde você está e vai avante, levanta, levanta a sua cabeça. Como que a gente vai poder fazer isso? Né? Você pode questionar, mas como que eu vou fazer se eu estou com depressão? Como que eu vou fazer se eu estou passando por todas essas lutas? Levanta e fixa seus olhos no Senhor. Levanta e procura Deus. Levanta e conversa com Deus. Olha o que Abraão fez quando ele se colocou numa terra aonde Deus mandou. Ele fez um altar. Sabe, meus irmãos? Ele fez um ponto de encontro com Deus. Ele fez um lugar para conversar com o seu Deus. Aqui nessa palavra, ela é maravilhosa para mim e para você. E ela tem que mexer com o nosso coração no dia de hoje. Porque muitas vezes nós temos as nossas lutas, dificuldades, opressões, guerras espirituais dentro de nós e nós não temos a capacidade, nós não temos o desejo, nós não temos a, como que eu vou falar assim para você, o ânimo, a consciência da importância da oração na nossa vida. Nós não temos o conhecimento da importância, da riqueza que é a oração na nossa vida. Este homem, ele precisava fazer um altar para o seu Deus. E eu pergunto para mim e para você hoje: nós temos feito isso? Nós temos tirado o nosso tempo para colocar o nosso coração como o altar de Deus? Nós temos tido tempo ou desejo no nosso coração de falar: Senhor, adentra dentro do meu coração, venha viver comigo, venha passar comigo por essa terra? Sabe, meus irmãos, nós vamos passar por essa terra, nós não vamos permanecer nela, nós vamos passar. E quando nós passamos com o Senhor, quando nós temos essa descoberta que nós temos um Deus presente, único, um Deus que está conosco, um Deus que faz a diferença na nossa vida, nós nos colocamos todos os dias e fazemos sim do nosso coração um altar. Sabe, a nossa igreja, quando você adentra dentro da Igreja Católica, lá no altar, você tem a oportunidade de se encontrar com Deus, Jesus Eucarístico. Quase, sabe, quando você passa por frente da Igreja Católica, você pode ter a certeza que lá dentro tem um sacrário. E lá tem o lugar onde Jesus está. Muitas vezes nós passamos e a porta está fechada durante o dia. Eu quero fazer, né, um propósito com você, de você passar por ela. E se a porta estiver fechada, para em frente à igreja. Eu já vi várias vezes, meus irmãos, homens, mulheres, na porta da igreja, com a igreja fechada, mas eles estão ali na porta da igreja, ajoelhados, rezando. Sabe? É assim que Deus nos quer. É assim que a humanidade precisa se colocar. Nós vivemos o que nós vivemos hoje, nas nossas lutas e misérias, sem fé, porque nós não temos a coragem de entregar o nosso coração para o Senhor e dizer a Ele: Senhor, eu preciso de Ti. Dizer a Ele: Senhor, eu estou passando por essa dificuldade. Eu preciso resolver esse problema, situação e questão da minha vida. Eu quero te fazer esse desafio. Se você nunca fez essa experiência, se a igreja não está aberta, faça essa experiência, para seu carro na frente da igreja. Faça essa experiência, para sua bicicleta, ou se você estiver a pé, pare na frente da igreja e reze, se coloca diante do teu Deus, ou dentro da sua casa, onde você estiver. Hoje nós podemos adorar o Senhor em qualquer lugar. Em qualquer lugar, Deus deixa se encontrar. Eu quero convidar você a nós rezarmos por isso. Pedir a graça do Espírito Santo, para que eu e você possamos confiar nesse Deus que não nos abandona, como não abandonou Abraão.
E todas as vezes que Abraão estava à frente de qualquer guerra, de qualquer luta, Deus vencia. Abraão vencia, porque ele tinha Deus à sua frente. E todas as pessoas viam Abraão, viam em Abraão um Deus de poder. E é assim que a nossa vida também é. Todas as vezes que nós nos deixamos moldar por Deus, todas as vezes que nós confiamos em Deus, Deus nos dá a vitória, porque Ele é o nosso Senhor. Que o Espírito Santo possa abrir o seu coração, a sua mente, a sua inteligência, que nós juntos possamos entender isso. Deus é o nosso Pai, nos ama e está conosco. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.